De crianças. Meu nome é Atiapogo. Estamos aqui mais um dia da nossa série Os Fazendeiros. Quase batendo as botas todo mundo, mas está valendo. Vou esperar aqui o negócio upar aqui, para a gente ver o que que a gente faz. Aqui eu não vou. Tem um patologista aqui. Vou usar esse minha boca bem aqui. That's my last one. Well, this is great, but we'll need water eventually. Baby, eu tô com Dave? Não, tô com Ivan. Então, vou pegar Dave aqui. Deixa eu só pegar as coisas ali. Vamos botar aqui um. Eu vou precisar. Esse aqui também. Nice day, huh? 45. Eu acho de uma horda bem aí, ó. Ai, se lascar pra lá, rapaz. We got some shit to trade if anyone's interested. 8 zumbis. Beleza. Pá, todo mundo aqui em cima? Tá de brincadeira, sério mesmo? Só não vai pegar aqui os da SWAT ali. Aí pronto, parou de pegar fogo. Ah, o cara, bicho. Pelo amor de Deus, eu peguei o cara. Não sei se tá acontecendo com vocês também. Às vezes a gente pega, vai pegar os caras aqui. E aí. Olha o Juvenal ali. Vou lá pra aquela base. E naquela base ali eu consigo um garra. Aí vocês vão ver o que é bom. Até parece, tá foda de todo jeito. De todo jeito tá dose. Ah, e aí a galera aí, ó. Tá difícil de todo jeito, meu amigo. Quem tá mole não. We all relied on government bureaucrats for too much and for too long. Something tells me we won't make that mistake. Ah, aí ó, tô falando. Só porque eu vinha pra cá. Muda pra cá e até tirar as coisas lá da outra base lá. As bombas velhas de latinha. Olá, neighbors! I see you moved into the old red Talon base. It's got some tricks to it. If you need help getting it fixed back up, give me a call. Tem
acabar com aquele lutador logo lá, senão vai chegar zumbi aqui pra tudo que é lado. Ah, já deram um chinês. Não, tem outro ali na frente. Ah, o juvenal já foi. Isso, e calaram o outro ali. Filho da mãe. E nada. Ai, ai, ai. E abriu, cai. Não ficou escuro. Aqui o saco de rebelde que eu achei que ia ter aqui. Uai, cara, o que vocês estão vendo atrás de mim? Tchau, criatura. Não, não tem nada aqui não. Né, meu amigo? Perrengue e mais perrengue. Ah, o outro vindo aqui na cara dura. Não é muito porra um cara desse, né? Bom, agora vamos pro basicão, né? Vou pegar o... Chavez, are you still out there? We need some help with the workshop at this place. Yeah, I think I know somebody who could help you out with your new place. They weren't part of my unit when I was there, but I heard they're in town looking for a new crew. If you want me to reach out, stop by and I'll set up a meet. That's pretty heavy. Isso aqui também é deslascado. Já mesmo era uma norma, mas, né? O jogo que eu tô falando não vai botar uma norma aqui nem ferrando. De... Agora que tem uma arma bacana aqui. Além do barulho. Ah, bom. Menos mal. E aí? Pode chamar. Vai vir um cara especialista em demolição aí, né? Todo mundo a mesma cara. Ah, só pra fazer barulho mesmo, tinha nada. Nada. Ah, tem que ir lá no cara. My scavenging went well. É. O cara tá me seguindo, vai vir até aqui, ó. Dentro costuma ter umas coisas, mas que eu já peguei tudo. É isso aí, beleza, vamos lá. Isso, dessa ficou. Bora lá. Ah, so you're in the old Red Talon base, huh? Man, that place used to be sweet. Right. Okay, almost there.
Gotta watch my back while I find the stash. Got it? Definitely. Tá, meu filho. Ó, bora lá. Peguei aqui é mais chato. Ó, Spencer. Olha, o cara chama Spencer. Eu tenho um personagem no meu legado que chama Spencer também. Tem uma região aqui que é o moinho do Spencer. Umas paradas bacanas. Bomba de latinha não é bacana. Gosto muito não. Por quê? Porque é ruim, cara. É ruim, não presta. Vem, vai. Que barulho. I think I just got some unwelcome attention. Just what I was looking for. Go ahead and grab whatever you like. Ah, que é bom, mas deixa isso aqui. Extraordinário, isso é melhor que álcool. Olha, cara, um SVD. Já sei o que eu vou fazer. Pego você. That's pretty heavy. Pegar a bomba de latrina. E volte pra casa. Olha o cara deitadinho aqui esperando passar. Não, entendi também não. Vocês viram aí. Vocês viram? I always like to see a group that's got their shit together. In fact, I think we'd make a great team. I'd be honored to join you if you'd have me. Aí, ó, pronto, agora vai se oferecer. What do you say? Bem-vindo. I'm gonna join up and start fixing that workshop. Bem-vindo, Spencer. Yo, thank you for taking me in. Seriously. Hey, now that I'm here, you can kick off that workshop repair job anytime. Que opa, não. We're here. I'm happy you could stay with us. Mas isso aqui também vou tirar a munição dessa aqui. Vou gastar muito para arrumar 176. Não compensa, pelo menos por enquanto não. Agora carrega. Deixa eu ver aqui. Doação de sangue. Bandido de passagem. Eu tenho que resolver isso aqui, negócio de bandido de passagem mesmo, ó. Tá por aqui, ó. Só que não diz aonde. Enquanto esses cornos tiver aí, complica pra mim. Deixa eu fazer aqui uma. Aqui. Aqui já faço o quê? Um arsenal que o menino tava querendo. Arsenal, já que é militar, né? Pronto, já faço e ainda ganho uma influenciazinha. Bebida acabando. A munição tem ali. Vou pegar um inflamável aqui. Se tiver, né? Tem nada. Também não tem, não. Aqui o nosso. Deixa eu ver o que ele tem aqui que eu vou pegar as coisas dele. Ah, esse C4 aqui eu vou pegar. Essa gripteada aqui por perto. Eu tenho que achar esses bandidos de passagem aqui, cara. Pronto. Construído. Let's be careful. I just saw a freak. Barulho. I should slow down a bit. Ó, comida. Que beleza. That's a lot of stuff. E nada. Cadê a Link?
Hi there. Hi there. Deixa eu ela botar aqui, ó. Always makes me feel good to be useful. Aqui, ó. Agora dá pra... Me recupero da fadiga, armazém, tudo aqui. Chavez, we could use some help with the officers' quarters over here. I'm not surprised. Cleaning that latrine was always a pain in my ass. The latrine in that base needs a compact incinerator to, take care of business. Okay. So there's this old military quarantine site up by the reservoir. I figure it might have what we need to get this job done. Peraí, deixa eu arrumar isso aqui. Para de evoluir isso aqui. Agora dá. Pronto. Vamos lá nos bandidos de passagem. Ai, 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 tem que ir aqui. O bom dessa torre da garra é o seguinte. Ela... É a torre não, da oficina da garra. Aí, ó. Ela subindo pro nível 3. Ela te dá isso aqui tudinho, ó. Pegar o C4 lá mesmo. E aqui eu vou lá na trem da torre. Eu vou lá, pego isso aqui. Se der certo, eu destruo o núcleo. Não der, a gente fica pra outra vez. Mas eu tenho que achar aqueles bandidos de passagem lá, porque ficar com esses negócios aqui tudo debilitado não dá certo não. Que eu vim aqui, na hora que eu vim procurar o papoto. Olha, tem um núcleo bem aqui. Aqui dá pra correr. Ai, ai, ai. Olha quem é que tá aqui. Legal. E agora, José? E agora, José? Será que esse bicho está dentro da terra?
Parece. Vou reclamar? Vou em nada. Gacha aqui um pouquinho, né? Para dar aquela recuperada ligeiro bala. Fechadinha na porta. Barulhinho. Caralho, opa, achei o trem aqui. Creepers are coming now. I'm all done here. Plug that in, and you should be good to go. Thanks, I appreciate it. Get out of. Don't be gone for too long. Ó, espalhando a palavra. Eu vou tentar bater com aqueles corno. That plague heart is nearby. We can't really secure this place. I'll need more of that soon. No room for that. Ah, fazer barulho lá longe, rapaz. Isso aqui pesa quanto? 5 libras. Isso aqui pesa quanto? 8. Mas vai lá pra dentro. Lá ele. Essa bosta que eu acho material. I'm carrying a bit much right now. Not exactly what I was hoping for. Oh, beleza. Parte de circuito. Material. Melhor ainda. Estão espalhando a palavra, mas eu quero. Tem que acabar com aqueles bandidos de passagem antes. Aqui, vamos pra base agora. Vamos pra base, ali tem um núcleo. Núcleo, depois eu dou outro jeito nele. Rapaz, quando você não quer, aparece escopeta pra tudo que é lado aí, ó. Kodiak, Kodiak XL, é, confiável, não sei o que lá, caixinha de fósforo, tudo que é tipo. De tudo que é jeito e qualidade. Agora, quando você não. Quando você tá precisando, não parece nada. Aí você fica aí, ó. Rodadinho e rodadinho. O gordinho. Cai, gordo. Caiu. Tá lá, lá também para pegar isso aqui.
De repente o... Não, não vai o Garra, não vou upar ali em coisa nenhuma não. Ali. É só... Vamos mandar ela pro Beleléu, porque aqui ó, esse aqui dela não vai upar nunca. Garra pelo menos aqui. Pelo menos... Te ajuda nas coisas, te dá um espaço a mais. Ó, e ele tem que upar os trem dele aqui também. Desses bandidos de passagem eu precisava de alguém com disparo, Taylor. A professora lá, né? Menos 10 de prestígio. Ivan. Heroine. Oh, beleza. Guru do fitness. Gosta de oficina. Menos 30 de esperado. Tarará, nível crítico. 5 alojamento lotado. Tá lotado mesmo. Aqui, uns 45 de saúde. Eu vou pegar ele. Vou pegar aqui a galera que tá aqui. Aí ó, já upa aqui. Deixa eu tapar pior. If I don't get treatment, I'm afraid I won't be of use to anyone. Escopeta. It's gonna slow me down. Carabina 22. Tem um AK falso aqui, 22 também. Once this mag's done, I'm out. Comerciante ambulante de munição. Tô precisando de munição mesmo. Tem incendiário? Tem nada, mas eu posso mandar fazer aqui, ó. Ah, peça. Me falta peça. Então, bora caçar gente fazer peça. É por aí, não. Machado de carpintaria vai. Lâmina bruta não. Gosto de arma pesada. Espada bastarda pesada demais para essa arma de lâmina. Contundente não uso. JL, sei lá das contas, customizado, vai. Pode, pode não. Esse rifle da rede aqui, SVD, dá até dó de escangaiar ele, mas... Aí, ó. Isso aqui ele faz 6, isso aqui ele faz 6, 80 peças, 60 peças de combustível. Não, vai no velho e bom Molotov. E aqui olhando pra logo, ah, que beleza. Zumbi de alta toxicidade. Não. Me abastecer, meu amigo. Aqui, ó. Bora lá. Na outra aqui.
Caramba. Borda da morte. Tá doido? Como diz meu compadre de Rui. Cê é louco, rapaz. Beleza. Enxada de alta toxicidade. Isso aí é bom só se for pra derrubar núcleo, tiver núcleo perto. Ok, rapaz. Isso aí você bateu. Tchau. Quando falo tchau, tchau mesmo. Me sinto céu da área ali. Carro que tá amassando furreca aqui. Que... Vai. Marcou os bandidos aqui. Aqui não tem nenhum lugarzinho, um bilhetinho pra dizer onde é a questão. Tava marcando ali, né? Tava ali. Pulo local. Procurei, não achei foi nada. Então, tomara que não seja missão bugada. Aqui fica com esse trem bugado aqui até o final é dose. Fucking plague zombies must think they own this town. Não, o arsenal tá pronto. Eita, foi o arsenal, quem é que tá chegando ali, ó? Tá fazendo barulho. Missãozinha bugada é dose, cara. Chato pra caramba. Vou deixar. Eu botei aqui porque aqui é o meio, né? Mas nem sei se estão aqui também. Vou parar aqui, porque aqui pelo menos tem alguma coisa pra você lutear. Ah, ali, ó. Ah, depois que você para, parece tudo que é zumbi da face da terra. Não, cara, não é assim não. Olha isso aqui. Esse contamina. Deixa eu só ver o que tem aqui. Deve ser semente e comida. Não vou nem fazer barulho não. Vou na manhãzinha. Ó, material. Isso é bom. Mais ou menos.
Aí agora a gente vai lá e acha onde é que tem esses caras. Olha eles lá, já estão lá mesmo. E eu com pouca arma. Oh, beleza. É, Lele, quando eu falo que o pior não tem limite, é disso aqui que eu tô falando. Três ainda, ó. Caramba. Sai, sai. Não want to go like this. Vamos lá. Ó, jogou lá, ó. Jogou o trem de fumaça lá, ó. Já joga. Morre não? Reloading. Tchau, criatura. Tem mais um aqui? Fecha, abre, derruba e mata todo mundo. Isso aí. Aí, ó. Aí. Aí. Não. Não, cara. Aí, ai, eita, olha o cara ali. Well, empty now. Limite de alta toxicidade ali, ó. Não tem mais nada também de munição. Entrar no carro ali, eu morro. Olha aqueles dois ali também, ó. Tinha três carinhas. Outro aqui. Ah, uma escopeta. Vou tirar essa bosta aqui. Gotta stay away from the sick fucking Z's. Peguei essa carambite. Dispenso isso. Pego isso. Dispenso, dispenso. Até aqui. Pego. Ah, não dá pra pegar a amostra. O cara aqui. Well, I'm empty now. É, meu amigo. Já acho da ordem de cerco de novo. Olha a ordem de cerco de novo. Calma, né? Eita.
difícil, bicho. Tá difícil, tá difícil, tá difícil. Vem aqui mesmo. Ó. Vamos lá, Lil Ray. You'll see me soon. Nice. Trying to accept that I can't keep running all over the valley. Beleza, vai falando aí, Ray. I need to set up a central supply hub and let people come to me. Silêncio, guys. Eu nem uso essa porra. Eu vou vender ele. Yeah, no room for that. Agora eu tenho que falar com o Ray para descobrir o que, é que ele precisa. Isso aqui eu vou arrumar logo. E do jeito que estão as coisas. Ah, tá tudo fodido mesmo. Tive que atirar no inchado. Então, já viu, né? Bom, vamos lá falar com o Ray. E agora ele vai lá naquela negocinho da igreja lá. Que tem no State 1. All that's going on, it feels like the right place for me. It's not far. Munição, nada, nada de nada. If I don't get treatment, I'm afraid I won't be a victim anymore. Tchau, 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 tchau. Oi? Isso aqui não adianta nem botar, tá sem munição. Vamos lá, vamos lá. Quebra ou não quebra ali? Vamos ler isso aqui. Bora dar um esse bicho aqui, pronto. Almost out of that. Nada de inflamável. Aí o bom que feito oficina é esse aí, ó. Munição tem 6. Aqui, ó. Vamos fazer munição que é isso aqui, ó. Tá. 762. São 5, vou gastar 5 para fazer esse aqui e 5 para fazer quantas? 55 de 12. Compensa? Não, mas é o que eu vou fazer. Isso, campanha de doação de sangue aí, ó, já foi. Cadê a escopeta aqui? Da polícia, essa aqui, qual que é a melhor? Damn heavy. Não, mas essa só tem 5. É verdade, só tem 5 mesmo. A polícia tem 6, né? Mas essa aqui é melhor. Bora lá levar o Ray, onde tem que levar, deixa eu ver se tem combustível aqui, se eu precisar. Tem não, né? Onde é que é, Ray? Fucking plague zombie, what makes this church so special to you?
Caramba. In fact, there's been a Santos going to that church every Sunday since my grandfather came to Trumbull. Lately, another family has been living there, taking care of the place for me. But I lost touch with them a few days ago. I'm afraid something terrible might have happened. I knew I didn't have the strength to deal with it myself. Será que a gente vai achar umas hordas, né? Bem sinistras, né? Tem que limpar o local, né? This thing's fucking heavy. Aí, ó. O lutador gritou ali, meu amigo. Já tem que correr pra cima dele. Ai. Deixa eu ver esse lugar aí. Bora lá no... Infestations, we're talking siege, real damn soon. Damn, I'm tired. Não, não, não. Loader, keep your distance. Pega todo mundo aí. Tem que tomar cuidado com esses inchados aí, porque esses inchados aí são aqueles. Aqueles da alta toxicidade. Não vou falar que o rei é imortal não. Ele já tá pra morrer também. Eita! Aí, ó. Just trying to start a family and isso aqui é igual aquelas que a gente tinha lá das da defesa de base. I have no words. I cannot thank you enough for all your help. Once this church is restored, it should be a fitting place for me to continue my work. And don't you be a stranger. You're part of the Trumbull family now. O que você tem pra negociar aí, rei? Nada. I'm definitely feeling a lot better. Anyone got work for me? Nada. Tá. Também nem queria. Ah. Horda de cerro. Inércia? Ah, nada, caiu pra porta mesmo. Olha, a infestação ali foi por vinagre. Graças ao inchado, explodiu e matou o ditador. Não vou nem reclamar. Ah, travou. Bah, hoje fico por aqui. Graças ao travamento. Forte complexo a todos. E ele diz, tchau, criatura.